Era a grande hora da verdade, finalmente a gente estava rumando pro Orleans Arena para assistir as finais do Mr. Olympia 2008. Tudo isso que a gente viu, esse caminho que a gente fez até agora, tudo isso é dentro do complexo do hotel. Esse aí é o Orleans Arena por fora. A gente que está no hotel consegue chegar a pé até ali. Mesmo assim é um pouco longe, demora um pouco para a gente chegar. E estávamos ansiosos para assistir as finais. Como era proibido o uso de filmadoras dentro do Mr. Olympia, a gente tirou algumas fotos. Essa é a visão que eu tinha. Olha quem estava na minha frente, uma coruja. Atrapalhou bastante, tive que ficar me virando. Aí a Regiane da Silva brasileira, Lisa Auckland, do bodybuilding, Diana Cadu. A gente já viu algumas fotos, aí a premiação do bodybuilding feminino. E a gente volta um pouco no tempo, volta um dia antes. São fotos das prévias. Aí o Dennis Wolff, o Jay Cutler, o pessoal esperando aí as comparações. Dennis Wolff, Phil Heath. Olha o Dexter como parece um anão perto dos dois. Esse aí já são as finais. Esse é o Joe Wader fazendo o discurso. O finado Ben Wader também. Essa é a mulher do Steve Stone, o organizador que morreu durante o Mr. Olympia. Aí estão as finais das meninas. Já começam algumas fotos das finais dos homens. Silvio Samuel. Repetindo, a gente não podia filmar essa lá dentro. Então eu estou mostrando algumas fotos que eu consegui tirar. A gente conseguiu ficar num excepcional lugar. Olha o Dexter Jackson. Conseguimos fotos muito boas. O Dexter Jackson olhando sozinho ele é muito bom, mas perto, quando se compara aos outros, ele fica muito pequeno. O alemão Dennis Wolff, o Jay Cutler, que fez uma apresentação clássica, com poses clássicas, e a perna estava bem diferente uma da outra, a direita bem menor, infelizmente. Ele diz que vai consertar esse problema para esse ano. Aí já é premiação no top 10, Badel, Dennis James, Silvio Samuel, que ficou em sétimo. Aí o pose down dos primeiros seis colocados. O pessoal fez um pose down muito legal. O Dennis Wolff e o Jay Cutler um perto do outro. Aí eles se comparando, os três favoritos. Melvin ficou em sexto. Tony Freeman ficou em quinto. Quarto ficou com o Dennis Wolff. Terceiro lugar, Phil Heath. Primeiro campeonato dele, já Mr. Olympia ficando em terceiro. E aí espera angustiante. Quem seria o Mr. Olympia? Dexter Jackson. Dexter foi emocionante, ele chorou, deitou no chão, quase desmaiou. O Ben Wader, saudoso Ben Wader, entregou a medalha para ele. E o Jay Cutler foi um perfeito vencedor e deu os parabéns ao Dexter. Aí é um pessoal que a gente tirou foto logo após a saída. O pessoal fazendo a entrevista. Aí o Dave Palumbo e o John Romano comigo. Agora a gente já começa o baile de gala. Logo após as finais do Mr. Olympia, tivemos aí o jantar e o baile de gala, que foi no mesmo salão onde ocorreu o Meet the Olympians. Agora já com uma meia luz aí. Havia as mesas, não tinha mesa marcada. Estava tendo algumas premiações. Aí temos o Silvio Samuel falando. Agora o Phil vai falar um pouco sobre a estreia dele no Mr. Olympia. Ele vai falar a experiência que ele teve nesse ano. Debut with the Olympia. Looks like you've been there a long time. I just had fun, you know. I trained just like everybody else for the both of you, Mr. Olympia. But ultimately, what I want to do is just.
just have fun and this, you know, great experience of bodybuilding. I mean, I played a lot of sports growing up, and I tell you what, this is the greatest sport I've ever experienced. And the Mr. Olympia contest, you know, epitomizes that. And the moment that I got to share with all of you guys, I mean, it was just one of a kind. I mean, everybody can see me smiling, I'm sure, but I'm still smiling, and I always will be. All right, Phil Heath, I think we're going to see this guy up in that winner's circle before that. Essa é uma escultura feita em gelo aí, muito legal, que estava lá no Bar de Gala. Tinha muita comida, muita massa, muita carne, queijo à vontade. O jantar foi de luxo, a comida muito boa, tinha pizza, tinha macarrão, tinha lasanha, vários tipos de carne, muito queijo. Aí cada um se sentava nas mesas lá, não tinha lugar marcado, então a gente se sentou com alguns americanos lá, conversamos um pouco, comentamos sobre o campeonato e comemos. Logo depois do jantar, o pessoal se dirigiu às festas que tiveram aí nos clubes da cidade e a gente foi descansar. Esse foi o jantar de gala do Mr. Olympia. Todo mundo muito bem vestido, a comida era muito boa, o salão era de luxo, mas o pessoal estava esperando para ir para as festas aí nos clubes da cidade. E a gente comeu, se divertiu, pudemos conversar com mais um pessoal lá e fomos descansar. O outro dia era o domingo, teríamos o seminário dos o Superstar Seminar, seminário do Mr. Olympia. A gente ia descansar um pouco para poder aproveitar o último dia, fazer as malas e voltar pro Brasil.